Olá, pessoal do YouTube, muito bom dia. Mais uma vez estamos aqui para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Para quem não me conhece, meu nome é Carmen e esse é o canal RT Rústica. Fica aqui comigo, inscreva-se no meu canal, dá uns likes aí para me ajudar e assista o vídeo até o final, tá? Para você me ajudar, tá bom? Então, pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo bem curtinho, bem simples, porque eu ainda não tô conseguindo ainda fazer o artesanato, tá? Minha cabeça dói bastante ainda. Eu tô fazendo as caminhadas, tá? Cheguei agora, caminhei 1 hora, desde segunda-feira eu tô caminhando. Caminhei segunda, terça e quarta. Aí já cheguei molhada de suor, já tomei um banho e já fiz algumas coisinhas e vim aqui gravar pra vocês, tá? Porque ontem é o seguinte, ontem eu recebi um comentário no meu vídeo de uma amiga, suculentas e outras coisas. Ela foi lá naquele vídeo de suculenta que eu fiz, tá? E a Lourdes Vitalino e a Dirce Polaco. Essa daí elas não têm canal, elas são amigas, né? Então elas pediram, e essa aí é suculentas e outras coisas, tem canal. Vai aí no canal dela para você ver o que que ela tem de suculenta, gente. Vocês que gostam de suculenta vão amar o canal dela. Ela tá começando agora, tá? Ainda é bom que você já se inscreve lá e já dá uns likes lá para ajudar ela, tá bom? Então, ela tava falando que sofreu muito com pulgão e cochonilhas, né? E que ela tá usando lá umas coisas lá. Ela falou o que que é lá, parece que é água oxigenada, volume 10, uns negócios lá que ela tá usando, mas diz que usa e depois volta e volta e volta. Então, gente, acalmar o coração dessas minhas amigas, essa Lourdes Vitalino também, diz que o bicho tá comendo tudo a roseira dela, né? Tá comendo todinha a roseira dela. E a Dirce Polaco, ela queria saber do chifre de veado e de uma outra planta lá que eu esqueci o nome agora, tá? É uma suculenta também que eu não me lembro o nome. Ela dá uma arvinha, ela é uma folhona grande assim, ó, peluda e... Eu tenho ela aqui. Aí eu vou deixar ela aqui, a foto dela na capa, tá? A foto da suculenta que ela queria saber, tá? Vou deixar a foto aqui. Então, aí ela estava falando que estava sofrendo muito com pulgão e cochonilhas, né? Então, aí eu também passei por isso, gente. Eu comprei tanta suculenta, morria tudo, os bichos comia tudo, mas empesteava de pulgão e de cochonilha. Gente, tem muita gente que sabe e não ensina para o outro. Eu não, gente, eu quero ensinar para vocês. Por isso que eu vim fazer esse vídeo aqui hoje, tá? Porque é um vídeo muito interessante, porque você sofre tanto, você compra aquelas plantinhas, tudo cara, né? Olha aqui, ó, a minha, uma delas aqui, eu não sei o nome dela, não. Olha como é que ela tá, ó. Ela deu três cabeças em uma só, ó. Duas grandes e uma pequena aí. Ó, pra você ver. Eu não sei o nome dela. Saber eu sei, gente, mas na hora que eu mostro aqui, parece que tem um negócio assim que tira tudo da minha mente, tá? Aí eu não, eu fico sem saber. Então, aí eu tentei de tudo, tentei de tudo. Até aquela, ela fala lá no vídeo dela que ela colocou aquelas bolinhas naftalina, né? Aquilo é um trem, aquilo minha vizinha passou mal, eu coloquei, minha vizinha passou mal, foi parar no hospital por causa daquilo. E eu nunca mais peguei, sabe? Ela só é bom para os gatos não virem fazer cocô nos seus vasos, né? Aí você enterra uma lá que os gatos não vêm mais. Mas bem pouquinha para não afetar a tua saúde nem a saúde dos teus vizinhos, tá bom? Então, e aí, eu falei, deixa eu fazer um vídeo aqui para ensinar pro pessoal, porque eu nunca mais sofri. Pensa numas plantas que não tem um pulgão, não tem uma cochonilha, nada, nada, nada. Nem formiga não vai no teu canteiro se você usar esse remédio. Gente, é um remédio caro e ele é um tanto que para você manusear ele, você tem que usar máscara, tá? Usa máscara e de preferência usa luva. Eu já tô acostumada, já não passo mal não. A única coisa que acontece comigo quando eu uso assim, porque eu passo o remédio naquelas folhas grandes assim, e daí na hora que eu vou manusear, a folha passa assim na minha cara e fica ardendo assim, fica queimando assim, queimando frio, sabe? Aquela queimação frio. Ah, eu não sei explicar. Então, a única coisa que me acontece é essa, só que eu já tô tomando cuidado. E agora eu já tô usando máscara pra colocar, porque daí eu coloco em muitas, né? E aquele vaporzinho sempre vem no nariz da gente. Então, você tem que tomar esse cuidado, tá? Ele pode te intoxicar. Matar ele não mata, que ele só mata animal invertebrado, tá?
Só que não tem osso. Então aí eu compro ele é carinho, ele custa R$ 15 esse vidrinho aqui, ó. Eu joguei a caixinha fora, não sabia que eu ia gravar. Olha aqui. É Coutrine, tá? Não sei se tá dando para você ver aí. Eu não tô ganhando nada, gente, para fazer a propaganda do Coutrine não, tá? Tá dando para ver, será? Eu não tô ganhando nada para fazer a propaganda, mas isso aqui, ele é pequenininho, mas esse bicho é bom, hein? Esse bicho é bom. Agora, se você tem muita planta, como é o caso dela, você vai ter que comprar uns 3, 4 vidros e ir fazendo devagarinho até você conseguir eliminar tudo. Mas eu faço assim, todo mês, quando eu vou fazer a compra, o primeiro que eu peço já é ele, tá? Ele custa R$ 15. O primeiro que eu peço é ele na compra. Daí eu pego. E assim, como aqui chove bastante, né? E as suculentas às vezes fica na sombra, fica úmida lá, aquela, até estiolou esse dia de tanta umidade. Então aí eu passo isso aqui nele, depois que passa a chuva, que nem agora o tempo firmou, né? Desde segunda-feira que tá sol. Não, segunda ainda choveu. Terça e só ontem e hoje que não choveu. Então sol bonito, tá um dia lindo. Então aí eu aproveito bem cedinho ou então à tarde. Eu prefiro mais à tarde, porque daí passa a noite toda, dá tempo da folha puxar o que ela tem que puxar, o nutriente do remédio, o remédio para ela, né? E aí de manhã o sol bate, daí já não queima mais a folha, né? Então eu passo sempre assim, a hora que o sol tá entrando e para poder não bater sol nela. Então olha aqui o que é que eu faço. Gente, é caro. R$ 15 eu acho caro, porque você vai pagar R$ 30 em dois vidrinhos desse. E quantas ml são? 30 ml, tá? Só tem 30 ml, é bem pouca coisa. Então aí eu pego uma tampinha dessa, ó, ele parece um leite, tá? Deixa eu abrir aqui. Eu pego esse borrifador aqui, porque eu não tenho outro, mas eu vou comprar um bom pra mim, daqueles bem potentes. Então esse aqui dá o quê? Acho que dá meio litro de água, não sei. Nunca medi, não. Mas dá meio litro. Aí você pode fazer com meio litro de água. Faz de conta que esse aqui é meio litro, tá? Porque é esse que eu tô acostumada. Então coloca no meio litro. Digamos que esse é menos, não tem problema. Porque daí você não faz muito forte, tá? Se você tem muita planta, não precisa fazer. No começo você faz um pouquinho mais forte. Depois você vai diminuindo. Ó, ele é igual um leite. Só que ele é bem grosso, tá? Só que aqui, como eu coloquei já um pouco d'água, ó. Ó, ele é um leite, ó. Aí você pega essa tampinha aqui, ó. Não sei se dá dando pra ver, né? Ó, vou botar de volta nele aqui pra você ver que é um leite, ó. Ó, você viu? É um leite. Então, você. Olha aí na minha mão, ó. Olha aí, tá vendo? Então você pega e coloca uma tampinha dessa, dele concentrado, tá? Do jeito que ele vem da loja, você coloca aqui dentro, ó. Ó. Você coloca aqui dentro, aí você joga um pouquinho ar, aqui, ó, já tá água aqui. Aí você lava bem a tampinha aqui, ó, e devolve, né? Eu lavo até o vidro, tá? Eu sempre ponho, porque como as minhas plantas já não tem mais pulgão, é só para manter. Então eu ponho água dentro, eu tiro uma tampinha, deixo fora, e aí eu acrescento água e vou mexendo, sabe, com água. Aí vai ficando mais fraco, só para manter, entendeu? Mas no começo eu coloco mais forte. Quando eu compro uma planta, eu não trago a planta para casa sem olhar, não, tá, gente? Agora eu aprendi. Porque eu comprei a planta veio com lesma. Sabe aquelas lesminhas pequenininhas assim? Rapaz, mas eu tô tendo um baile para acabar com as lesmas. Porque eu esqueci, ó. Eu recebi, esqueci de comprar o produto. Agora tem que esperar receber de novo para comprar, sabe? O produto para acabar com elas, né? E aí elas estão acabando com o meu jardim de inverno, aquele que eu fiz o vídeo aí. Ai, que judiação, menina. Mas aí eu vou comprar o remédio e vou passar lá. Agora, e a hora que eu comprar, eu vou mostrar para vocês, tá? O remédio qual que é. E depois eu faço outro vídeo falando se valeu ou se não valeu, beleza? Então, aqui, ó. Aí você pega a plantinha aqui, ó. Você limpa ela, vê se ela não tem sujeira, que eu já limpei ela. Tira as folhas velhas, né? Aí você vai aqui, ó, e faz isso, ó. Eu tô sem coisa. Gente, esse meu negócio aqui presta não.
Ó, ele sai os esguichos aqui, ó. Ele não é bom, ó. Tem que ser aquele potente. Então aí você esguicha na planta. Ele tá dando pra ver, né? Deixa eu baixar mais um pouquinho aqui. Aqui, ó. Aí você vai por baixo assim, coloca, ó. Esses aqui já não tem mais nada, porque já tá acostumado. Todo mês eu passo, todo mês. Aí a hora que eu volto da compra, eu já preparo já um aqui, já vou. Todas as plantas já jogo um pouquinho. Você pode caçar de lupa, que você não acha um pulgão nem nada. Aqui nem formiga não vai, tá, gente? Não vai formiga no teu canteiro, não vai outros insetos, não vai nada. Tudo que é invertebrado some das tuas plantas. Ó, tudo que causa mal para tuas plantas. Aí você, essa aqui é a Torpsitube. Eu vou limpar ela aqui, que ela tá com as folhinhas feias. Olha, ela tá cheia de bebezinho. Aí você pega elas, limpa elas bem limpinha assim, ó. Tira todas essas folhinhas velhas. Porque às vezes pode ficar algum bicho aí escondido. Alguma lesminha, alguma coisinha aqui. Mas é, só que a minha, onde tem lesma, tá separado. É separado do. De onde tá minhas plantas, minhas suculentas. Porque elas atacaram as suculentas que tá no jardim de inverno. E lá elas não passam para fora. Tem que ver, né? Se elas tiver, se você encontrar uma planta sua com furinhos na folha, você procura. Você procura porque a lesma não dá sossego não, viu? Ela é terrível. Menina, e ela é tão minúscula, se você não olhar direito, você não vê. Ó, ela é do tamanho disso aqui, ó. Ela é desse tamanho aqui, ó. Ó, vou botar na minha, no, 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 em cima da minha mão aqui pra você ver. Ó. Ela é desse tamanho, ainda tem menorzinha ainda do que essa, tá? Essa aqui acho que já tá adulta já daí. Isso aqui não é não, tá? Isso aqui é uma folhinha seca. Porque nessas plantas aqui não tem nada não. Essa aqui é tudo limpinha. Então aí, eu limpo bem elas. Deixo elas tudo limpinha assim, ó. Ó. Olha que gracinha. É que eu tenho muita plantinha dessa, tá? Porque essa daqui deu muito filhote, muito, muito, muito. Eu fui tirando e fui plantando em outro lugar. Eu acho tão bonitinho esse negocinho verde aí, ó. Esse lodinho. Eu não quero nem tirar daí porque eu acho bonito. Então aí você pega e faz isso, tá? Borrifa elas. Se tiver demais, se tiver muita, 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 você faz umas 3 vezes na semana. Você vai ver que nunca mais vai dar isso aqui nas tuas plantas. Principalmente se você fizer igual eu. Uma vez por mês borrifar, sabe? Eu faço isso uma vez por mês, duas. Depende do período de chuva que tiver. Aí eu passo, ó. Pronto. Aqui nem formiga não vai. Beleza? Ó, nem formiga não vai ali. Então, Lourdes, Lourdes Vitalino, Dirce Polaco e suculentas e outras coisas. Ó. Não quer mais sofrer? Não quer mais pulgão nas suas plantas? Não quer mais cochonilha? Ó, acabou. Com isso aqui, ó, não tem cochonilha que aguente. Ela pode, se ela tiver na parte de cima da folha assim, ó, às vezes ela tá aqui, né? Você passa, ou então ela vem e se esconde aqui debaixo, você não vê, mas ela não consegue mais comer a tua folha, porque daí na hora que ela subir, ela morre. Você entendeu? E mesmo assim você passa por cima e passa por baixo. Mas se por um acaso ficar, ela vai morrer. Demora um pouquinho, ela morre. Não fica uma, tá bom? Então esse vídeo aí é para você que tá passando por esse sofrimento aí, tá bom, gente? Então espero que vocês tenham gostado. Deixa uns likes aí para me ajudar, tá? E você pode usar isso em qualquer planta, só não deixa no sol, tá? Faz à noitinha, tardezinha, ou então bem de manhãzinha. E de preferência deixa ela na sombra. Aí, mas a minha não deixo não. Eu passo em todas elas lá de manhã, de tardezinha, bem de tardezinha. E aí de manhã ela amanhece, tomada, o sol aparece em cima delas, não acontece nada, tá bom? Mas se você quiser cuidar melhor, se é uma planta mais cara, mais bonita, então você tira e põe lá. Apesar que todas elas merecem o mesmo trato, né? Não vamos ficar aqui com discriminação, não, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye.